devia estar assim, né? Pra poder casar. Mas não. Minha mãe casou com um troço desse aqui. Mas eu acho que eu não caso assim não, gente. E aí, gente, tudo bom? Eu tava devendo, acho que desde o início do canal, algumas meninas, volta e meia, me pedem maquiagem pra noiva. E eu sempre corria, sempre fugia, porque eu tava ainda muito crua na maquiagem. E eu acho que noiva é uma maquiagem que você precisa ter muita responsabilidade. Eu acho incrível quando o maquiador começou a maquiar hoje, e nesse mesmo mês já fecha com noiva. Eu demorei muito, tipo assim, eu fiz 2 anos de profissão e eu tô começando a pegar noiva agora, porque eu acho que noiva é uma coisa assim, tão responsável, tão... Claro que todas as clientes pra mim é uma responsabilidade, mas noiva, gente, noiva não tem nada igual a noiva. E eu queria me preparar muito pra poder fazer uma noiva pela primeira vez. E aí, como eu agora consegui tomar essa coragem, eu resolvi trazer um tutorial de noiva pra vocês. Se você é novo por aqui, não esquece de se inscrever logo, porque eu, às vezes vocês não assistem até o final esse vídeo. Então, se você é novo por aqui, se inscreve logo aqui no canal pra receber notificação sempre que tiver vídeo novo. E se você já é daqui, minha irmã, você é minha irmã, você me dê meu like. E é isso, pra poder descobrir como eu fiz essa maquiagem de noivinha, é só ficar assim. Gente, faz tanto tempo que eu queria vir aqui fazer um tutorial de noiva pra vocês. Mas eu tinha um pavor de noiva, tinha um medinho de noivas, mas não tenho mais. Vou fazer um visual que eu acho que é bem clássico, que dá pra qualquer noiva que vai casar em qualquer lugar, se for assim uma drag igual a nós. Eu acho que fica um visual bonito, elegante, chique, maravilhoso, deusa, né? Então vou fazer o seguinte, vamos estrear aqui no canal a nossa paletinha da Bitarra, que eu já quebrei, ó, sentei nela, um beijo, Larissa! Meu Deus. E eu vou fazer o seguinte, eu vou usar primeiro esse marrom bem do meio. Eu já tô aqui com a minha pálpebra selada e com um pozinho aqui embaixo pra não sujar a pele. Vou pegar esse marrom e vou fazer todo esse canto aqui, ó. O segredo desse cantinho super esfumado, sem marcação, é você vir com produtos... É você vir com produto aos poucos. Gente, eu tô fantasma, sempre que eu tô sem contorno, tô sem nada. Então, ó. Apliquei aqui no finalzinho, que é onde eu quero ele mais concentrado. E com a sujeira, eu vou levando ele pros cantos. Tanto externo, quanto aqui o canto interno. Mas eu só vou na metade, eu não passo dessa metade com ele, tá? Pronto. Agora o que eu vou fazer? Vou pegar esse tom daqui, ó, de bege, um begezinho sem brilho da paleta. E vou colocar ele logo abaixo aqui da nossa sobrancelha. Da nossa, da minha, da sua, da nossa sobrancelha. Pra dar uma iluminada. Agora, eu vou pro delineador. E aí eu vou fazer um delineador mais dramático pra ele ficar um pouco mais expressivo. Gente, idade é uma miséria. Vocês já podem aí começar a contar os dias pra eu parar de usar delineador, porque eu já tá fazendo assim, ó. Gente, esqueci uma coisa. É porque, na verdade, eu coloquei esse brilhinho antes. Então, vou colocar esse brilhinho antes, porque eu quero que o meu delineador passe por cima dele. O brilhinho que eu vou usar, o brilhinho, é o Diamante Branca da Audrey Casas. Tem lá na lojinha, Crave Canela Make. Então, eu vou fazer tipo uma chuva de prata aqui, ó. Ai, gente, tô esquecendo tudo! Oxi, tá broca! Vou pegar o pincel que tava com o meu corretivo. Vou só aqui dar uma olhada nessa pálpebra. Nesse iniciozinho aqui todo, ó. Só uma olhadinha. Tá? E agora venho com quem eu acho que é o astro dessa make. Gente, eu acho que noiva é uma coisa assim muito glamurosa. Eu acho que no dia que eu for noiva eu quero ficar parecendo que eu sou de outro planeta. Não quero parecer uma mortal. Então, eu vou extravasar esse brilho, sabe? Até aqui. Vou fazer esse canto bem assim. Eu quero uma noiva tipo, uau, que coisa linda, que coisa brilhante. Porque, né? Vou até botar mais aqui. Tá? Nessa pegada aí. Você pega ele e vem um pouquinho aqui, ó, pra cima do marrom, só pra não ficar paradinho lá. E aí agora sim eu vou continuar o delineador. Pronto, delineador no lugar. Com a sujeira do pincelzinho do delineador, eu vou riscar aqui, ó. Acompanhando o risco do delineador, eu vou trazer esse aqui pra baixo. Só até
antes do olho, antes da bolinha do olho começar, eu paro, tá? E agora eu vou vir com o primeiro marrom que eu tava usando, o marronzinho aqui do côncavo, vou vir com ele com um pincelzinho menor e vou selar esse delineador em gel com ele. Depois que eu fiz isso, eu vou pegar um pouquinho de pó translúcido, sem cor, esse mesmo que tá aqui na minha pele, e vou vir com ele aqui embaixo pra dar uma esfumada nesse marrom. Eu adoro esse truques. Pra esse marrom perder um pouco de linha, sabe? E aí depois a gente tira esse pozinho daqui. E tá pronto, gente. Vocês acreditam? Vou colar o cílio e volto já pra gente terminar essa pele de noivo, tá bom? Gente, esses dias minha madrinha chegou aqui e falou assim: minha filha, você precisa ir na praia? Tu não era dessa cor não, gente. Eu era morena, gente. Eu era morena mesmo. Me aguarde. Eu vou trocar a minha base, eu vou tomar um sole. Tô muito branca, meu Deus. Ó, rímel aqui, ó, nos inferiores. E vamos para o resto da maquiagem. Vamos fazer o seguinte. Eita. Vou fazer primeiro o contorno aqui do meu nariz, da minha noivinha, tá? Eu não sei porquê, mas eu gosto de fazer esse contorno sempre com um produto diferente. Da bochecha, não sei porque, eu sou maluca. Narigo. Gente, isso aqui é vida demais, né não? Olha que diferença. Meu pai eterno. Eu não vou usar blush, eu gosto de noiva muito assim, sem explicar. Eu gosto daquele visual bronzeado pra noiva. Eu não gosto daquela coisa muito artificial, eu não sei. Eu acho que a noiva fica muito em evidência. Eu gosto que ela tenha uma pele assim, que pareça que ela nasceu assim. Então eu vou usar aqui o blush, eu acho que é um blush bronzer da Bitarra, número cor 30, que eu recebi lá da Cravo e Canela. Eu não tô usando, eu vou usar agora. Se der errado, deu. Ai. Ó. Já gostei, gostei. Tá vendo? Ele é um tom terroso, então eu prefiro isso em noiva, não sei. Eu acho que fica mais elegante. E aí eu já trago ele, assim, a sujeirinha dele pra bochecha. Concentro ele aqui, onde precisa aí o contorno. E trago a sujeira dele pra bochecha pra dar uma coradinha. Só que nada demais, tá? Tô passando só a sujeira aqui embaixo, ó. Só a sujeira mesmo, não peguei mais nada. E aqui na testa também só a sujeira. Leva pro cabelo. Compra esse cabelo branco. E, óbvio, que noiva tem que ter iluminador, né, gente? Tem que ter. Eu peguei aqui o da Bitarra, que a Cravo e Canela me mandou. Esse é o pó iluminador deles. E vou... Eita! Coloca ele onde ele precisa estar, meu amor. Gente, que coisa linda essa. Filha, se você estiver indo num casamento de uma noiva que você não gosta, quiser tombar ela, vai assim. Mentira, não faço não. Faz isso não. Coisa feia. Arco do cupido e aqui, no topinho do nariz. Tá bom? Tá bom. De batom, eu vou fazer uma mistura. Primeiro eu vou colocar o Priscila Matte da coleção Bruninha Tavarinha. Que Cravo e Canela me mandou, gente. Eu tô muito apaixonada pelos batons, sério. Tá, tipo, virando coisa aí dentro da minha bolsa. Esse aqui é o Priscila. Gente, eu acho que batom devia ter a ponta doce, vocês não acham, não? Que eu amo esse formatinho de início que eles vêm, depois fica todo cagado. Gente, aqui você já pode parar, se você achar. Eu achei esse tom muito noiva, achei muito, muito assim. Vocês noivas, anotem aí, gente. Priscila, tá? Batom Priscila Matte de Bruna Tavares. Mas eu quero deixar essa noiva ainda mais clássica. Vou colocar um glossinho, esse é da MAC. Esse é o Viva Glam Ariana Grande 2. Ele é uma aquisição recente, eu queria gastar ele aqui, tá? Gente, muito noiva, vocês não acham não? Tô noiva? Tô.
Gente, é assim que fica o tutorial de hoje. Eu tô apaixonada por esse tutorial. Eu fiz ele com muito, muito carinho, muito amor. Esse fim de ano normalmente tem muitas noivas aparecendo. As noivas têm gostado de se casar no fim do ano. E aí, em homenagem a vocês, eu decidi criar esse tutorial. Em respeito a vocês, que eu acho a coisa mais linda do mundo. Eu acho que noiva, a mulher quando tá no dia dela de noiva, eu acho que ela fica assim, celestial, sério. Eu acho muito assim, eu sou apaixonada por noiva. Então se você é noiva, eu espero muito, muito que você tenha gostado. Se você também não é noiva, eu espero que você tenha gostado também. Marca, mostra pra sua amiga que vai casar. Ou se você gostou também, dá pra você ir também assim, né, de convidada. Eu acho que é uma maquiagem bonita, elegante, que dá pra você ir pra qualquer evento, tá bom? Então é isso. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo, gente. Tchau!